Oi pessoal do YouTube, tô aqui com mais um vídeo pro canal pessoal. Eu sou Gabriel G e no vídeo de hoje eu trago pra vocês uma semente que você vai nascer numa vila muito louca aqui no Craftsman, tá? Então já deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito e já deixa eu mostrar logo essa semente pra vocês. Você vai nascer numa vila meio que bem diferente daqui das vilas que a gente tá acostumado, né? Ela é bem diferente mesmo, pelo menos eu achei ela bem diferente. E também bem legal. Já tô colocando aqui a semente, nem tô falando. Deixa eu falar a semente pra vocês. A semente é essa: 140, 810, 65, 26. Vou deixar um pouquinho aí na tela pra vocês tirarem um print. Acho que já foi tempo demais, né? Aqui. Vou falando, colocando. A semente é essa. Agora vamos criar o mundo, né? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. O vídeo de hoje tá atrasado que meio. É que eu tive um probleminha, sabe? Tô gravando de última hora. Pra vocês terem noção, ó só. É 3,44. Deixa eu aumentar o tamanho do botão, né? Que eu baixei, instalei Craftsman novamente hoje, né? Cadê o tamanho do botão? E onde é que é? Que eu já nem sei mais. Tanto tempo que faz que eu joguei. Mano, olha aqui, ó, o tamanho do botão. Aqui. Vamos colocar logo no máximo. Diminuir. Pronto, eu acho que agora ficou, ficou. Aí você vai nascer aqui nessa árvore, tá? Nessa árvore ali, naquele cuviquinho ali. Aí você vai ver essa montanha grande. Você vai subindo assim, você vai voando. Ó, você já dá pra ver algumas casas. Ó, a altura que fica essa vila, pessoal. Ó só, aqui embaixo, lá em cima. Mas ela não fica toda aqui em cima. E além disso, tem uma plantação aqui, ó. Qual é o village que vai chegar pra plantar aqui? E depois vai subir lá pra cima, me fala. Olha só, ó, fica direto na nuvem, pode-se dizer. Aqui já tem nuvem. Muito de nessa vila, vamos dizer assim. E aqui você só pode colocar mais alguns blocos em cima dessa casa. Quer dizer, só mais um bloco, né? Daí não passa. Acabou. Aí aqui tem essas casinhas, tudo normal, né? Tem essas plantaçãozinhas assim. Aí você vem mais pra cá, segue em frente. Tem mais casas aqui. Agora vamos logo de vez, né? Sem ser voando, porque a gente descendo assim chega mais rápido. Agora, cuidado pra não se machucar. Aí aqui tem outras casas. Aí se você for andando assim, for passeio, tem aquela casinha ali com o cercado quadrado. Na verdade, tem duas casinhas com o cercado. Essa tem aquela que tem, como é que é, castelo. Aí não tá vendo a casa do ferreiro aqui, né? Aqui, o que tem de meio que não importa é até o poço, né? Mas essa é diferente, bem louca. Mesmo como eu gosto de chamar, porque tem casas lá em cima, plantações lá embaixo, tem casas aqui. Aí você continua andando em direção aqui, ó, você já consegue já outra vila, continuação dessa vila lá, na verdade. Ó, tem uma casa ali isolada, pode dizer, tem um village lá preso. Olha essa opção, onde é que é. Aqui tem aquela casa com cercado, fica aqui, ó. Aqui é uma vista maravilhosa. Deixa eu vir aqui para colocar para vocês a vista. Olha só, aqui é outro castelo, tá? Vamos continuar indo. Ah, finalmente, a casa do ferreiro e outro poço. Acho que esse daqui já é outra vila. Essa daqui já é outra vila. Deixa eu tirar esse bloco na mão, que eu não posso andar com bloco na mão, né? Que eu sou desajeitado, vamos dizer assim, né? Cadê? Bolsa de tinta, picareta de ferro, espada de ferro. E também maçã. Ó, também. É, eu gostei bastante dessa cinta aqui, porque você nasce numa city, numa vila, quer dizer, né? Bem loucona. Bem piradona, vamos dizer assim. Eu vim descobrir essa outra vila que eu criei um mundo, né? Pra testar mesmo, eu tava meio no cimento, realmente funciona como vocês bem. Eu só sabia daquela vila que tava na montanha e no lado. Não sabia dessa outra aqui. Essa outra aqui eu vim descobrir agora porque eu estava andando um pouquinho a mais, sabe? Pra conhecer o local. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Ou então vamos dar mais uma olhadinha por aqui, né? Tá um pouco minuto de vídeo, tá nem 5 minutos. Vamos conhecer algumas casas aqui. Vamos conhecer a vizinhança. Village, village. Ó, conversa. Não pode conversar demais. Ó, aqui tem duas casas grandes. Acho que é duas casas grandes. Não, essa daqui não é casa grande, não. Ah, essa daqui é aquela casinha com cercado. Eu sempre gostei dessa casinha com cercado. Porque tem cercadinho aqui, você pode colocar vacas.
Deixa eu pegar um ovo de vaca aqui. Ah, ovo de vaca é esse. Aqui. Agora deixa eu fechar a porta. Não sei se vaca passa por porta, eu esqueci. Mas acho que não. Aí tem duas vacas aqui. Pra elas não ficar só, vamos logo alimentar elas, né? Cadê o trigo aqui? Deixa eu pegar o trigo. Pronto, agora vamos ficar aí. Pronto, já nasceu um folhote. Cadê o folhote? O folhote tá ali. Filhote, tá, pessoal? Chama folhote bagunçando. Essa daqui é uma casa grande. Vamos aqui, vamos nesse castelo. Nesse castelo não tem nada, não. Então, vamos aqui. Pera aí, tá? Tô olhando aqui as paisagens. Onde é a porta dessa casa aqui? A porta da outra dessa casa aqui fica aqui nesse outro lado. Vamos ver se a gente consegue. Quase que eu caí aqui, eu caí. Será que tem village aqui dentro? Quando eu fui pra vila do Papai Noel, eu fiz resgate de village. Se eu ver um village dentro de uma casa que ele não possa sair, eu vou resgatá-lo, tá? Porque eu fiz curso pra ser bombeiro, fiz a faculdade de bombeiraria, vamos dizer assim. Ó, vamos aqui nessa casa. Eu sempre gostei dessa casa com cercado. Essa daqui é maravilhosa, porque ó a vista. Mas só que eu tava no telhado da casa. Aqui tem um village. Vamos ver se ele consegue sair pela porta da frente. Não, porque a porta da frente tá coberta com pedra, ó. Vamos tirar esses pedregulhos aqui e ver se dá pra gente resgatar. Pronto, eles começam a ficar bem meio que piradão, né? Com todo o village. Agora coisou. Agora vamos lá na outra parte da vila. Aqui no outro lado, né? Aqui tem um village. Vamos resgatar esse village pra botar, né? Vamos colocar umas tábuas aqui. Eu adoro ser bombeiro. Eu gosto de ir nessa vila pra resgatar esse village. Bagunçar e na casa do ferreiro. Porque a casa do ferreiro pra mim é uma das principais. A não ser a casa grande. Não, a ser todas as casas, né? Olha que rio show. Pronto. Será que vai dar esse rio, hein? Sim, pessoal. Tô com bastante vila aqui pra esse sim. Agora eu tenho uma novidade. Eu acho que muita gente tá assistindo o vídeo já deve saber. Agora está com a comunidade no canal. Comunidade. Aos poucos a gente vai saber mais um pouco da... Nossa, a altura dessa plantação. Nossa, será que tem alguma casa aqui dentro? Alguma casa de village? Eu acho que não, né? Não mesmo. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aí seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau.